There's a parking lot here. Three levels for the cars. I don't know how this works exactly. Oh, this is a solution to save space. In the same space, you can power three times more. Actually, I never saw this one working. Okay, but I think I know how this mechanism works. Bom, eu nunca vi desses funcionando, mas acho que eu sei como é que funciona. E se você quer tirar carro do meio, por exemplo, esse aqui tem que levantar, subir. E aí esse aqui vai pro lado, e aí se você quer tirar o vermelho, ele desce. Yeah, that's it. Thanks for watching. Very interesting. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe han anzang. Chanel torokuto ii ne onigashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscríbete e lascia mi piace, per favore.